Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Iniciamos agora mais uma edição do Janela Internacional, que é um programa da TV da Fundação Perseu Abramo dedicado às questões mundiais, à política externa do governo Lula e à política de relações internacionais do Partido dos Trabalhadores. Detalhe, esse programa já estava pronto para ir ao ar e fatos ocorridos nos últimos dias nos levaram a gravar esta nova introdução. Então, você que está assistindo neste momento, está me ouvindo falar, eu estou gravando no dia 16 de agosto, às 9h30 da manhã. Logo em seguida a essa apresentação, você vai ver uma nova introdução, gravada anteriormente. Tivemos que fazer isso para que o programa não ficasse desatualizado. Então, logo após a minha fala, vocês ouvirão uma nova introdução e, em seguida, a entrevista do nosso amigo Ahmed, que é da Frente Polisário do Saara Ocidental. Bom, o primeiro motivo pelo qual nós decidimos gravar essa nova introdução é que, terça-feira, dia 15 de agosto, o presidente Lula participou da posse do novo presidente do Paraguai, o Santiago Penha. A posse ocorreu em Assunção, capital do Paraguai. O Penha foi eleito em abril e substituiu Mário Abdo Benítez. Só que ambos, o que sai e o que entra, o que já entrou agora, já é o presidente empossado, ambos são do Partido Colorado. Aquele partido que dominou o Paraguai por 50 anos, inclusive na época da ditadura militar, porque a ditadura militar também era vinculada ao Partido Colorado. A interrupção foi no período em que os partidos de esquerda e progressistas do Paraguai governaram com o nosso amigo Bispo e voltaram com o golpe e desde então lá estão. Muito bem. Ele, o Santiago Penha, é economista, ex-ministro da Fazenda daquele país, um sujeito de direita e neoliberal, que o presidente Lula fez questão de destacar que é jovem e muito inteligente, mas jovem, muito inteligente, de direita e neoliberal. Como irá se comportar nessa nova conjuntura? Veremos. Bom, isso foi na terça, dia 15, ontem, portanto. No domingo, dia 13, ocorreram as primárias na Argentina, as primárias abertas, simultâneas e obrigatórias. É uma jabuticaba argentina muito interessante. Os candidatos que concorrem às eleições são escolhidos não através de processos internos aos partidos, mas através de uma eleição pública, da qual todos os eleitores argentinos podem participar. Como são primárias simultâneas, não acontece de um candidato de direita conseguir influenciar na escolha de um partido de esquerda, porque todos estão sendo obrigados a escolher seus candidatos no mesmo momento, né? Não tem possibilidade de você disputar a eleição sem antes ter passado por esse processo público de escolha. São as chamadas PASO. Não sei se a pronúncia em castelhano é assim, primárias abertas, simultâneas e obrigatórias. Bom, no dia 13 de agosto, ocorreram essas primárias e o mais votado foi o Javier Milei. Significa dizer que mais eleitores compareceram para participar da escolha do candidato do Libertad Avanza. Teve 30% dos votos, teve 7 milhões e caquerada de votos, dos 34 milhões possíveis, né? Bom, em segundo lugar, ficou uma outra candidatura de direita também. E em terceiro lugar, ficou a candidatura do Sérgio Massa, do União por la Patria, que chegou a ter cerca de 5 milhões de votos. Ou seja, somada a extrema-direita e a direita, ganham com folga nas primárias abertas obrigatórias. Lembrando que muita gente não votou, e poderá votar na eleição oficial, e lembrando também que são primárias, não é a eleição definitiva, né? O Javier Milei fez um discurso contra, abre aspas, la carta política parasitaria chorra e inútil que hunde a este país. E disse
Vou ler aqui. Estamos frente ao fim do modelo de casta. Esse modelo baseado em la atrocidade, que diz que onde há uma necessidade, nasce um direito. Mas se olvida que esse direito alguém lo tiene que pagar. Su máxima expressão é esta aberração chamada justiça social, que é injusta, porque implica um trato desigual frente à lei, pero además está precedida de um roubo. Ou seja, o tipo é contra a justiça social. Não é qualquer coisa, é um anarcocapitalista neoliberal de extrema direita, né? Bom, o fato é que com este discurso, a candidatura dele foi a mais votada em 17 dos 24 distritos eleitorais da Argentina. Ele é economista, defende a dolarização da economia argentina, defende, óbvio, a redução do Estado, a eliminação do Banco Central, a privatização das empresas públicas, o fim das indenizações em caso de dispensa do trabalhador, a desregulamentação da posse de armas, a militarização dos cárceres e, com este discurso que a gente conhece muito aqui no Brasil, ele tem a possibilidade de vitória no primeiro turno, porque a legislação argentina abre essa possibilidade de uma candidatura, se ultrapassar um certo patamar de votos, mesmo não tendo obtido 50% mais um, e tendo uma certa diferença em relação a quem vem atrás, já se elimina a possibilidade de segundo turno, ou de segunda volta, como eles chamam lá. Bom, em segundo lugar, em primeiro lugar ficou Javier Milei, do Libertad Avanza. Em segundo lugar, ficou Juntos por el Cambio, que teve 28% dos votos. A candidata ganhadora desta coalizão foi a Patrícia Bullrich, né? Ela disputou com um cidadão chamado Horácio Rodrigues Larreta. Os dois juntos tiveram 28%, mas ela teve 17% e ele teve 11%, ou seja, foi como uma escolha dentro dessa coalizão em que os eleitores decidiram por fulana e não por Beltrano. 28% votou numa candidatura da direita normal. Normal são os macristas, ok? O Javier Milei é da extrema-direita anormalíssima, como vocês puderam ver, né? Em terceiro lugar, ficou a candidatura do Sérgio Massa, que teve 27% dos votos. A coalizão se denomina União pela Pátria. Houve também uma disputa dentro dessa coalizão. O segundo colocado é o Juan Grabois, que teve 6% dos votos, enquanto que o Sérgio Massa teve 21%. Somando os dois, 21 mais 6, 27. Então, veja, 30 para a extrema-direita, 28 para a direita e 27 para o peronismo. Lembrando que o Sérgio Massa não é kirchnerista, não é da esquerda do peronismo, é um liberal, né? Bom, as eleições para presidente vão ser no dia 22 de outubro, primeira volta, e 19 de novembro, se for necessário ter uma segunda volta. A regra é a seguinte: caso nenhum dos candidatos obtenha 45% ou 40% somado a uma diferença de 10 pontos em relação ao segundo postulante, vai ter uma segunda volta. Então, se ocorrer o contrário disso que eu falei, já resolve no primeiro. Ou seja, se alguém obtiver mais de 45% ou se obtiver mais de 40%, só que tendo uma diferença de 10 em relação a quem vem atrás, liquidada a fatura, né? Então, repetindo, primeiro turno 22 de outubro, segundo turno 19 de novembro, se houver. E antes disso, haverá eleições regionais em algumas províncias da Argentina e no próprio dia da eleição presidencial também vai ser renovada a Câmara dos Deputados e um terço do Senado argentino, né? Quadro muito difícil e é bom que se debata os motivos pelos quais se chegou a essa situação. Havia um governo de direita, houve um governo do Alberto Fernandes, dentro desse governo houve uma disputa de linha entre um setor mais à esquerda, liderado pela Cristina Kirchner, e um setor mais moderado, liderado pelo Alberto Fernandes. Ganhou a disputa este segundo setor, liderado pelo Alberto Fernandes, e o resultado prático é
o próprio Alberto Fernandes desistiu de postular a reeleição e lançou como candidato seu ministro da Economia, um peronista liberal, como eu já falei, que teve esse resultado, né? À primeira vista, nós podemos dizer que a tática Fernandes não foi vitoriosa. Outra discussão é saber se a tática Cristina Kirchner teria obtido outro resultado, né? São duas discussões diferentes, mas que precisam ser feitas. A gente voltará a esse assunto em próximos programas. E, por último, mas não menos importante, olho no que está acontecendo no Equador. Dia 20 de agosto tem eleições presidenciais no Equador. Quem vinha liderando as pesquisas e aparentemente ainda lidera é a Luiza Gonçalves, que é a candidata apoiada pelo ex-presidente Rafael Correa. Aí ocorreu o assassinato de um dos candidatos que estava disputando a presidência da República, o candidato Fernando Villavicencio. Foi assassinado a tiros, uma coisa gravada, televisionada, evidentemente um assassinato para causar impacto político, né? Ainda correm as investigações, aparentemente se tratou de um crime cometido por uma facção criminosa chamada Los Lobos, vinculada a outras facções criminosas, inclusive de outros países. O assassinato aconteceu dia 9 de agosto, na cidade de Quito, capital do Equador. Agora, detalhe, esse Villavicencio era um crítico do governo do Rafael Correa. E rapidamente as redes sociais no Equador e no mundo foram invadidas por uma rede de fake news atribuindo ou insinuando que o assassinato teria sido cometido por gente vinculada à candidatura progressista de esquerda. Ou seja, tudo indica que houve uma operação com o objetivo de criar crise, criar tensão, criar dúvida, suspeita, para prejudicar a candidatura da Luiza Gonçalves. Lembrem-se que esse know-how a gente conhece aqui no Brasil também, né? Esse know-how de criar um fato não é uma novidade, né? Bom, 5 dias depois do assassinato do Villavicencio, foi a vez de assassinarem o Pedro Briones, que é um militante, um dirigente do candidato, da candidatura da Luiza Gonçalves, um dirigente do Revolução Cidadã, do partido ao qual Rafael Correa é vinculado. Ou seja, o clima no Equador está de violência, né? E há uma operação da direita para impedir a vitória da candidatura da esquerda. E notem que o quadro na América Latina não é um quadro de estabilidade, é um quadro de instabilidade e polarização. É como se em algum lugar alguém estivesse operando para recuperar o controle que vinha perdendo nessas últimas eleições. E um dos instrumentos para essa recuperação de controle é a violência. Não por coincidência, o que nós temos visto aqui no Brasil nos últimos dias também é uma escalada da violência cometida por criminosos fardados, é bom que se diga. Em suma, o ambiente na nossa região, América Latina e Caribe, não está fácil. De tédio, nós não morreremos. É isso que eu queria falar nessa reapresentação. Em seguida, vocês vão ver a apresentação que já estava gravada e depois a entrevista com o nosso companheiro Ahmed. Bom dia, boa tarde, boa noite. Olá, damos início agora a mais um programa Janela Internacional. Um programa da TV Fundação Perseu Abramo, dedicado a tratar das questões mundiais, da política externa do governo Lula e da política de relações internacionais do Partido dos Trabalhadores. Esse programa está sendo gravado no dia 9 de agosto, uma quarta-feira, por volta das 14h, mas você só assistirá a ele na próxima quarta-feira, dia 16 de agosto, se a memória não me trai. O nosso tema hoje é Frente Polisário e República Saharaui. Nós estamos aqui na sede da Fundação Perseu Abramo, recebendo o embaixador Ahmed Mulay Ali Hamad, que também é conhecido, como vocês vão descobrir ao longo aqui da minha introdução, pelo codinome de Fernando de Contreras. O embaixador Ahmed é um velho conhecido nosso, ele é representante da Frente Polisário
no Brasil. Ele mesmo vai explicar mais adiante o que é exatamente a Frente Polisário. Ele aqui esteve nos contando sobre a situação do Saara Ocidental. Ele nos mostrou aqui um documento muito interessante que nós vamos disponibilizar no site da Fundação, chamado Argumentos para o Reconhecimento da República Árabe Saharaui Democrática. É datado de 12 de março de 2023 e conta algo que muita gente aqui no Brasil desconhece, que a República Saharaui, também conhecida como Saara Espanhol, ocupa um espaço importante no noroeste da África e ali se fala costumeiramente o espanhol, por razões que ele mesmo vai nos contar, né? Este país, esta nação, é reconhecida pela Organização das Nações Unidas e tem assento nos órgãos internacionais. O próprio Marrocos, que ocupa ilegalmente território saharaui, reconheceu a existência da República Saharaui, como se pode ver nesse outro documento que o nosso visitante também nos trouxe, que é o Diário Oficial da República, ou melhor dizendo, do Reino do Marrocos, né? Quisera nós que fôssemos uma república do Reino do Marrocos. E esse documento traz a adesão deles a uma instituição que é a União Africana, que é integrada, entre outros, pela República Saharaui, ou seja, o Reino do Marrocos, que ocupa ilegalmente o território saharaui, e reconhece que está fazendo isso ilegalmente. Ele também nos trouxe um documento, um texto muito interessante que ajuda a entender os motivos pelos quais na Europa, né, muita gente vira de lado quando se trata do assunto. Esse documento relata o Marrocos Gate. Existem parlamentares e funcionários do Parlamento Europeu que estão na prisão porque são comprovadamente beneficiários de propina de corrupção ofertada pelo Reino do Marrocos para que ele possa contar com a solidariedade cúmplice dessas pessoas na ocupação ilegal que faz da República, do território, né, do Saara Ocidental. O Ahmed também nos trouxe aqui um texto que foi recentemente publicado pela imprensa brasileira, um texto de 20 de maio de 1973, que conta os 50 anos de resistência saharaui pela sua liberdade. E nos trouxe ainda uma série de fotografias muito curiosas, entre as quais uma com o Evo Morales e uma outra do presidente da República Saharaui com o presidente do México, com Andrés Manuel López Obrador, né? Que é um dos muitos países do mundo que reconhece a República Saharaui. E nos trouxe também um livro de autoria do Fernando de Contreras, que ele nos explicou que é o codinome dele, mas que é também o nome de uma pessoa já falecida, mexicana, que criou no México o primeiro comitê de solidariedade e, em homenagem a ele, os textos, alguns livros, algumas obras, o nosso amigo Ahmed, ele assina como sendo Fernando de Contreras. Esse livro em particular, O Reino de Marrocos, A Política do Cheque contra a República Saharaui na América Latina e no Caribe. Ele está disponível também em formato PDF. A gente vai disponibilizar pelo site da Fundação Perseu Abramo, assim como outros materiais que estão aqui nesse pendrive, filmes, documentos, etc. Então, aí nos próximos dias, a gente vai poder disponibilizar no site da Fundação uma série de documentos, de informações. Mas a gente achou também importante, já que ele estava nos fazendo essa visita, que a gente gravasse com ele para colocar no programa Janela Internacional, de viva voz, tudo isso. Lembrando que a posição do Partido dos Trabalhadores é de apoio à Frente Polisário e de apoio à República Saharaui. Portanto, é também com muita tranquilidade que a Fundação Perseu Abramo acolhe aqui esse nosso visitante. Então, sem mais delongas, eu vou passar a palavra aqui para o embaixador Ahmed, para que ele nos conte sobre a sua história, sobre a história do Saara Ocidental, sobre a história da Frente Polisário e nos fale, para nós, especialmente brasileiros e brasileiras, o que ele espera no nosso país. Seja muito bem-vindo, Ahmed, e é a sua a palavra. Muchas gracias, meu querido amigo. É um prazer estar aqui.
Señor Pomar, es usted un gran hombre hospitalario que representa la hospitalidad de los brasileños en todos, pero especialmente del Partido del Trabajo. Muchas gracias. Pues, queridas y queridos amigas y amigos, compañeras y compañeros, brasileñas y brasileños, brevemente agradecer a la Fundación el abrirnos la puerta y agradecerle a los compañeros que están detrás de la máquina, detrás del aparato, de la cámara, por grabar esto y hacerlo llegar a ustedes. Yo voy a intentar, en los pocos minutos que tengo, informarles, pero estoy a sus órdenes para cualquier pregunta o pesquisa que ustedes están haciendo en las universidades, las escuelas, las fundaciones, centros, etc. La República Árabe Saharaui Democrática es lo que era Sahara Occidental Española. Nosotros fuimos colonia española desde 1884, cuando Europa repartió África. Como ustedes saben, repartieron África como un pastel y cada país europeo se quedó con una parte y nosotros fuimos el pastel de España. Por eso somos el único país árabe que habla español. Precisamente en nuestras escuelas estudiamos árabe y español. Ustedes saben que después de la Segunda Guerra Mundial los pueblos africanos se levantaron, algunos mediante manifestaciones y algunos con las armas en busca de su independencia del colonialismo. Y también el pueblo saharaui a principios de 1970 comenzamos la lucha por nuestra independencia y para expulsar el colonialismo español. Primeramente queríamos hacerla de manera pacífica porque somos un pueblo pacífico, pero España, entonces gobernada por la dictadura de Franco, no quiso escucharnos. ¿Por qué no quiso escucharnos? Porque España vio que en el Sahara hay mucha riqueza. Tenemos pesca, tenemos fosfato, hay indicios de petróleo, de oro, de hierro, de agua. Entonces España quería que nosotros seamos parte de ella. Claro, el pueblo saharaui no acepta, quiere ser independiente, pero sí con relaciones con España. España no aceptó lo que nos obligó a tomar las armas en 1973, justamente el 20 de mayo, la primera operación de combatientes hombres saharauis contra el ejército español. Y siguió la lucha hasta 1975, a finales del 75, España ya estaba débil y ya aceptó negociar con nosotros. Pero desgraciadamente el gobierno español se estaba dividiendo. Hay una parte del gobierno español que sí negociaba con nosotros y le interesa la existencia de un Estado saharaui independiente con relaciones con España. Pero hay otra parte del gobierno junto con el rey que eran próximos a Marruecos y estaban buscando otra manera. ¿Y cuál era? Eliminarlos y dividir el territorio saharaui en dos partes. Una parte se entrega a Marruecos y una parte se entrega a Mauritania y de esa manera acaban. Esta maniobra salvaje fue apoyada por Francia, principalmente. Francia era el que colonizó Marruecos, Argelia y Mauritania. Ahí se habla árabe y francés. Y allí se están los intereses franceses. Y entonces Francia, en su visión geopolítica, ve que la independencia del pueblo saharaui, que será un país hispanófono, que fala árabe, español y no francés, con mucha riqueza, y en una zona geopolítica importante, eso Francia cree que va a dañar sus intereses.
Entonces ella, junto con Estados Unidos, apoyaron a Marruecos y a Mauritania contra nosotros. Y de esta manera, España salió el 26 de febrero de 1976. Y el 27 de febrero de 1976, o sea, el día siguiente, nosotros proclamamos la República Árabe Saharaui Democrática. Y entonces, el día 26 de febrero éramos una colonia española y el día 27 éramos un país invadido como colonia de Marruecos y Mauritania. Tuvimos que seguir luchando con las armas, no hay otra manera, no nos dejaron otro camino. 1979 conseguimos vencer Mauritania, debilitar Mauritania. Entonces Mauritania negoció con nosotros y llegamos a acuerdos y Mauritania salió de la zona que ella ocupa, que ahora tenemos un 30% del país libre, e incluso ahora con la, ya la llamamos hermana y no invasora, la llamamos hermana. Mauritania es un estado con el que tenemos relaciones diplomáticas entre la República Islámica de Mauritania y la República Árabe Saharaui Democrática. Hay muy buena hermandad de relación y aquella invasión ya se quedó para atrás. Tuvimos que seguir luchando contra el ejército de Marruecos. Y en 1980 Marruecos también, su ejército ya estaba débil. Y es cuando el rey de Marruecos, apoyado en Israel, Francia, Arabia Saudita y Estados Unidos, se juntaron contra nosotros para que construyan un muro. Hay un muro que divide nuestro país. Yo que les habla, llevo 40 años sin ver mi familia. Yo vivo en la zona libre y mi familia está en la zona ocupada. Nos separa un muro de 2.700 kilómetros y tiene 8 millones de minas y tiene 150.000 soldados marroquinos. Ese muro divide el pueblo saharaui y divide el territorio saharaui. Pero eso no nos pudo frenar. Nuestro ejército siguió luchando contra el muro. Y ya 1991, el rey no podía más, estaba mal, mucha deuda, el ejército marroquino estaba bastante desfasado, el muro estaba bastante destruido, entonces aceptó negociar. Cuando Marruecos aceptó negociar y aceptó que la ONU llegue al Sahara y que se aplique la Carta de Naciones Unidas al pueblo saharaui. ¿Qué es eso? El derecho a la autodeterminación e independencia, que los saharauis eligen su futuro. ¿Quieren ser marroquinos? ¿Quieren independencia? Nosotros aceptamos. Entonces se firmó un plan de paz, se hizo el alto el fuego y la ONU preparó un organismo llamado Misión de Naciones Unidas para el referéndum en el Sahara Occidental. Se empezó a preparar la lista de los votantes, pero Marruecos se dio cuenta que los saharauis van a votar por su independencia. Y entonces se empezó a poner obstáculos a la ONU, obstáculos al trabajo del censo, obstáculos a todo. Claro, hay que tener en cuenta que el aliado marroquino, que es Francia, está en el Consejo de Seguridad y tiene veto. Entonces, cuando el Consejo de Seguridad se quiere hacer algo, Francia está ahí para parar. Desgraciadamente, Francia, donde nació el derecho de la autodeterminación y donde nació el respeto de los derechos humanos, es la que está maltratando, ayudando a Marruecos a maltratar. Tenemos más de 600 desaparecidos en las cárceles marroquíes. Y eso todo Francia lo acepta. Para no resumir un poco, ya en el 2020, Marruecos
intentou ocupar mais território nosso do que era livre, nosso livre. Nós esperamos um dia a ver se a ONU faz algo, a ver se o Conselho de Segurança faz algo. Não fizeram nada. Essa organização, desgraciadamente, aunque tiene todas las leyes buenas del mundo, pero no puede hacer nada porque siempre le para algún veto. El veto francés estaba contra nosotros. Y entonces, el 13 de noviembre del 2020, retornamos a las armas. Hoy volvió la guerra al Sahara. Hoy la guerra, como estaba en los 80s, está en el Sahara. Diariamente nuestros hombres están atacando el muro com a mesma estratégia militar que conhecemos e estamos acabando o muro. E vamos muito bem neste sentido porque nos dimos conta que o exército marroquí se está já debilitando. Sabemos de 800 jovens marroquinos que desertaram do muro porque não querem morrer e não querem a guerra. E essas são coisas positivas que podem acelerar a paz a la zona. Entonces, actualmente estamos en una situación de guerra, situación bélica, y nuestro pueblo está obligado a retomar las armas. Esperamos que con el apoyo internacional contra Marruecos y Francia se pueda a regresar al derecho internacional y a la justicia. Entonces estamos en este conflicto. La República Árabe Saharaui Democrática ya es un país existente. Somos miembros, el Estado Saharaui es miembro fundador de la Unidad Africana. Y Marruecos solamente es miembro, no es fundador. Segundo, más de 84 países en el mundo ya dieron su reconocimiento al Estado Saharaui como país. Claro, un país que parte de él está ocupada y estamos luchando para liberar esa parte. Pero algunos países congelaron la relación diplomática con nosotros. ¿Por qué? Porque Marruecos está manejando la corrupción, el dinero. Ustedes pueden preguntar, ¿por qué Marruecos no tiene más que el dinero y la corrupción? Porque toda la justicia está con el pueblo saharaui. Miren, el Tribunal de la Haya, el Tribunal de la Justicia Europea, las Cortes de las Justicias Africanas, el Departamento Jurídico de Naciones Unidas, los no alineados, ahora los BRICS en su último comunicado, Naciones Unidas, Consejo de Seguridad, todos están con el pueblo saharaui y están con el derecho del pueblo saharaui a elegir su futuro, a la autodeterminación, como dice la Carta de Naciones Unidas. Entonces, Marruecos, ¿qué va a utilizar? Nada, no tiene justicia con él, no tiene nada. Entonces, solo comprar personas, comprar países pequeños o países que necesitan, etcétera. Entonces, ahora está la vergüenza de Marruecos y el Parlamento Europeo. Ustedes pueden buscar en la prensa Marruecu Gate y lo que van a leer es algo horroroso, vergonzoso. Entonces vamos avanzando bien. Estamos en América Latina con 34 países que reconocen el Estado saharaui. Ya tenemos embajadas en muchos. Yo antes de venir aquí a Brasil fui embajador en México. México reconoció el Estado saharaui en 1979. Y también tenemos embajadas en Uruguay, en Ecuador, en Panamá, en Bolivia, en Colombia, en Perú, en Nicaragua, en Venezuela, etcétera. En muchos países y con otros tenemos relaciones también. Por eso nosotros estamos buscando para que nuestro querido y extraordinario presidente, señor Lula, de ese paso con la República Saharaui que dio con Palestina. Nosotros creemos que cuando Lula reconoció la República de Palestina, se nos abrió una puerta grande a la República Saharaui. Porque a nivel internacional
são os dois problemas, são os dois casos, Palestina e Sahara. Os dois casos que, por el derecho, têm razão. Por la justicia, têm razão. Por la ética, têm razão. Ou, desde o ponto de vista humanitário, têm razão. Pero os intereses franceses, israelíes, americanos, são os que param a liberação destes dois povos. E creemos que o reconhecimento da República Árabe-Saharaui Democrática por Brasil, como se hizo el reconocimiento de la República de Palestina, va a ser un paso extraordinario que apoya a la ONU y apoya a la Unidad Africana, apoya a la Asamblea General para que se pueda avanzar hacia acallar Francia, que no sigue obstaculizando el derecho internacional y obligar a Marruecos a aplicar el acuerdo de paz que ya hemos firmado. Y silenciar las armas y crear la estabilidad para los pueblos del norte de África. Usted, que me está escuchando, puede hacer mucho mediante sus redes sociales, sus periódicos, si está en la universidad, si está en algún centro de estudios, si está en algún partido político, o simplemente un ciudadano de la calle. Todos ustedes pueden ayudar a que la justicia llegue al pueblo saharaui, a que el derecho de la autodeterminación e independencia llegue al pueblo saharaui. Y por último, les invito a viajar. Yo cuando estaba de embajador en México, llevé más de 450 mexicanos a visitar al Sahara y a vivir con los saharauis. El 2023 ya tenemos la delegación fechada, cerrada. Ahora va a ir una delegación de 35 brasileños. Apúntense para el viaje del 2024. Y por favor, todos que les interesa, me pueden llamar. Mi teléfono es 61 99 27 50 713. Repito, 61 99 27 50 713. Estoy a sus órdenes, estén donde están. Muchas gracias y quiero terminar dando las gracias a mi querido hermano Walter y a mi querido hermano João, que está detrás de la cámara, y a la Fundación y al Partido del Trabajo, porque ellos están muy claros de que Brasil tiene que reconocer la República Árabe Saharaui Democrática. Muchas gracias.